vídeo de hoje o confronto é Real Madrid contra a equipe do Bayern de Munique. Você já vai comentar aqui no vídeo, aqui embaixo, para quem você vai torcer. E galera, vamos compartilhar esse vídeo para todo mundo, porque estamos no final do ano. Tem muita gente que não está assistindo, tem muita gente que não está sabendo, galera, mas está rolando a melhor competição de futebol do planeta aqui no canal Riquinho. E nesse desafio hoje eu vou representar o Lewandowski. Lembrando que o Bayern de Munique tem vários craques, incluindo o Felipe Coutinho. Vamos assistir o vídeo até o final. Tá valendo vaga na semifinal aí, e que vença o melhor. Vamos tirar o par ou ímpar aqui para fazer a saída de bola. Par. Ímpar. Ganhei. Eu sempre ganho, né, galera? Sempre ganha. Par ou ímpar com o Riquinho. E antes de começar, calma aí, calma aí. Na telinha agora os artilheiros da competição até o momento. Então, galera, os jogadores estão jogando muito, estão fazendo muitos gols. E o primeiro jogador aí é o Filipinho, né? Artilheiro, jogou muito no confronto do Barcelona contra o Manchester City. Fez um hat-trick, né? E vamos parar de enrolação. Vamos lá, galera. Saída de bola. Vai começar. Tá valendo aí, ó. Esse gol vai pra contagem do Riquinho. Foi gol contra o gol? Gol contra o gol do Riquinho. Gol contra. Vocês têm que me ajudar, jogador.
ganhar de 1-0. Vai, Bernardo, vem, de novo. Na trave! Passando o jogo. Vai. Valeu. Tropa. 2-1, galera. 2-1, 2-1. Se bater esse jogo.